Minha filha, o pai nem te deu tanta comida assim antes de dormir. Que tu tá nessa ronqueira. Tá tudo bem? Vamos passear? Ração? 3 horas da manhã, minha filha, e tu nessa ronqueira toda. Que tu tá balançando esse rabinho? Que coisa mais querida. Tá roncando acordada? Ai, pai. Que isso? Quer passear? Ai, minha princesa. Tá, o pai vai deixar tu dormir. Ronca menos, tá? Vai roncar menos? Ai, ai, essa é boa. Tá, o pai vai deixar tu dormir.